Gente, chegamos aqui, a gente tá pegando a trilha agora pra Cachoeira do Meu Deus. Como vocês podem ver, tá bem nublado, tá chovendo, a chuva tá aumentando, a gente tá ouvindo trovões. E é isso, seja o que Deus quiser, é isso. Muito preparados, porque é isso aqui, ó, pra atravessar. Vem com tênis que não escorrega, porque a gente já tomou um rola. E é assim, a gente vai, atravessou já o terceiro que a gente atravessa aqui, ó. Então, venham preparados. A trilha é fácil, é só seguir aqui o rio. Para vir para essa cachoeira, não precisa de guia, você pode vir sozinho. Mas é isso aqui. Então, quem preferir, pode vir com guia também. Eles têm mais guias de final de semana, a gente está no meio da semana. Então, a gente veio na cara e coragem aqui. Tá no meio do mapa aqui, eu acho que a trilha continua lá, ó, não tenho certeza. A gente tem que atravessar aqui, ó. A gente tá com um pouco de medo porque tá começando a chover forte, a gente não sabe se esse rio sobe, como é que é, ninguém avisou a gente na entrada, mas todo mundo voltou e a gente tá indo, entendeu? Então eu não sei, é isso. Gente, a gente decidiu voltar, tava ficando meio perigoso, a gente tava escorregando. Não sei se dá pra ouvir aí os trovões. Tá tudo molhado, a gente já tá encharcado. E a trilha começou a ficar bem escorregadia, porque pra subir pra cachoeira mesmo, era aqueles tipo escadinha com de pedra e toco de madeira. Enfim, a gente achou que tava meio perigoso pra fazer isso hoje, então a gente tá voltando. Não sei como vai estar o tempo amanhã, a gente ainda quer vir aqui, mas vai depender do tempo, né? Então não sei se a gente tenta vir amanhã ou depois de amanhã, o que que a gente vai fazer. Vlog é isso, é realidade. Nem tudo são maravilhas. E assim, a gente poderia ter continuado e ido até o final, mas a gente achou mais prudente voltar. Então é isso, vão acompanhando aí, que eu não sei o que vai rolar daqui pra frente, fechou? Ó, só por esse perrengue aí, se deu certo ou não deu certo, já se inscreve no canal, clica no gostei, olha isso. Deixou seu like, já se inscreveu no canal. O bom é que como você já vai atravessando o rio, você já vai acostumando com a temperatura da água, que eu já não tô nem achando gelado mais. Aí você chega, né? Você chega na cachoeira, você já entra, porque você já tá molhado até a coxa, então... Esse que passou um cara de sangue aqui. É. Ai, galera, já fica aí a dica, não façam como nós. Tragam um tênis reserva, porque pra andar na cachoeira, vocês vão precisar, entendeu? E aí... A gente só trouxe um, então, fudeu. Fica aí a dica, traga mais de um tênis. Galera, graças a Deus que a gente desistiu da cachoeira e veio embora, porque começou, aumentou muito a chuva, mas assim, num nível que vocês não estão entendendo. Alagou tudo por aqui, encharcou tudo, transbordou tudo que vocês imaginarem, rio subiu, caralho, é quatro. Teve um lugar da estrada vindo pra cá que quase que a gente não passa, se chovesse mais um pouco a gente não ia passar, porque tava bem alagado, muita, muita água, não dava nem pra ver o chão da estrada, parecia meio que um rio, sabe assim? Foi bem difícil. Eu vou mostrar pra vocês como que tá aqui na pousada, só pra vocês terem uma ideia de como que encharcou tudo aqui. Eu ouvi a moça falando, acho que até a água da piscina transbordou. Pera aí que eu vou mostrar. Pior que agora a gente tá com o pé molhado, a gente tá congelando aqui. Olha, tudo muito encharcado aqui. Deixa eu mostrar aqui pra esse lado. Tá tudo cheio de poça, tudo encharcado. Olha ali. Olha o gramado, que judiação. Olha isso, virou uma piscina. Olha. Sério, gente, é muita água. Olha o estacionamento ali. E, gente, a Cachoeira do Meu Deus, só pra vocês terem uma ideia, ela é, se não me engano, ela é a maior e a mais bonita do estado de São Paulo. Tem alguma coisa assim, mas acho que ela é a maior do estado de São Paulo. Ela tem, acho que, 56 metros de altura. É alguma coisa assim, é um negócio absurdo. É outra coisa que, assim, você vê foto, vídeo, você não tem noção do tamanho. É muito, muito grande. E aí, quando você chega lá, ela é... Se você sair da Caverna do Diabo, ela tá sentido Eldorado, mas é bem pertinho ali, inclusive. E aí, quando você chega lá, você meio que entra numa propriedade privada, né? A residência da pessoa, e eles cobram 15 reais por pessoa pra você poder entrar. E aí tem uma estradinha de terra, né, pra você ir com o carro. Chega lá na frente, você estaciona o carro,
E vai a pé na trilha. A trilha deve dar uns 15, 20 minutos no máximo. É uma trilha curta até. Mas é isso. A estrada, ela é bem íngreme. É, praticamente só passa um carro. Tu tem que tomar cuidado que às vezes tá descendo o carro, tá subindo, enfim. E ela é de cascalho, mas às vezes ela tá bem ruim. Então é bom que quando você já chega ali, você já pergunta pra pessoa como é que tá a estrada. A pessoa já te fala, não, pode ir tranquilo. Ou enfim, dá pra ir a pé, deixar o carro ali na frente da casa da pessoa e ir a pé. Mas aí é mais de uma hora de caminhada, né? É, de carro dá uns 20 minutos de carro. Mas enfim, só para vocês saberem como que funciona tudo, fechou? E uma curiosidade interessante, vocês imaginem por que que se chama Cachoeira do Meu Deus? E tá que cai água. Meu Deus. Gente, é muita água. Gente, hoje a piscina tá verde, cara. Se tivesse roxo, eu ia ser obrigada a entrar. Esse frio? Nesse frio. Alô? Agora parou de chover, acho que tá uma garoinha bem levinha. A gente tá indo jantar. Olha que massa, velho. A gente tá esperando, Que dá cara. vontade de dar. Hoje nós vamos comer zoião frito. Gente, aqui a parte do restaurante. Tá bem tranquilão porque só tem a gente aqui, tá? Eu vou mostrar pra vocês a parte lá de cima que é bem legal. Ali é a entrada do glamping, aquele portão. Aí aqui em cima é bem legal porque tem várias revistas aqui e livros. Tem uma porrada de livro. Tem livro de caverna, de pássaro. Tem muita coisa legal aqui. A gente ficou aqui um tempo dando uma olhada nas coisas. Aí tem sofazinho. Aqui tem uns jogos, né? Baralho, damas, caderno para desenhar, lápis de cor. Entender. Joe, aí aqui é de enfeite, ó. Deixa eu acender o flash, peraí. Ó. Esse computador aqui é só de enfeite. Olha que legal. Aí aqui a gente tá na parte de cima, aqui, ó. Do Vista de pé. restaurante. A gente janta ali. Aqui, ó, o livro. Agora com flash dá pra ver melhor, né? Eu sou ótima pra filmar as coisas. Olha a entrada do glamping. Aqui tem banheiro. E tcharam! Aqui é o restaurante, ó. A gente tava ali em cima. Olha a jantinha de hoje. Ai, meu Deus. Bom dia, galera! E é o seguinte, é o nosso terceiro dia aqui. O tempo continua fechado, continua nublado. A gente vai tentar de novo a Cachoeira do Meu Deus. E eu não vou filmar muito a trilha porque eu já filmei ontem, né? Que a gente tentou, não conseguiu. Então se inscreve no canal e clica no gostei e deixa seu comentário com muito carinho aí, tá bom? A gente se vê lá na cachoeira. Estamos chegando, hein? Olha esse lugar. A gente ainda não chegou lá e já é beautiful. Gente, olha isso. Meu Meu Deus. Deus, olha o tamanho. Caralho, no vídeo não parece, mas é muito grande. Calma, que a gente vai chegar lá. Fora que o caminho aqui já é bem bonito, lembra bastante Paraty. Se vocês não viram esse vlog, vou deixar aí pra vocês. Olha isso! Gente, a gente ainda não chegou lá, mas a gente já parou aqui. Tem uma puta piscina natural aqui, ó, bem rasinha, ó. Meu, ali ela fica mais funda, ó. Olha que coisa mais linda. Meu Deus, cara. Já entendi o nome, fez todo sentido. A gente veio de lá. Dá um liga nisso. Maluco, é muito grande, velho. Eu nem sei se vocês estão me ouvindo, velho. Aproveita aí o som da cachoeira, vou deixar pra vocês. Eles estão te ouvindo?
Maluco, dá um liga nessa árvore. Olha isso, cara. E, gente, só tem a gente aqui, cara. Só a gente. Que louco. É o seguinte, a trilha, até onde eu mostrei pra vocês, depois ela piora um pouquinho. Não que não dê pra passar. A gente cruzou com uma família que tava saindo, né? A gente chegando, eles indo embora. Eles estavam com duas crianças pequenas e eles conseguiram chegar até aqui e conseguiram voltar numa boa. Então dá pra fazer, com cuidado. Tem só um pedacinho dela, mas é bem curtinho, que é um pouquinho mais trash, mas com cuidado dá pra fazer com certeza. E cara, vale super a pena, olha isso. A gente já tá aqui um tempão só sentado observando. A água tá muito gelada e, né, não tem sol. E é sensacional, cara. A gente não quer ir embora. Ó, essa parte aqui que é um pouquinho mais chatinho pra descer. Tem que ir com muito cuidado e atenção. E aí depois ali já vem aquela parte da corda que eu filmei a hora que a gente subiu. Pra vocês verem aqui como é que é, ó. Mas, gente, se as crianças conseguiram, a gente vai ter que conseguir. A gente subiu, tem que descer. Só não pode descer rolando. Na descida, então, cuidado. Mais difícil. Tá encostando. É, eu tô segurando aqui. Bom, gente, eu vou parar de filmar, porque senão eu vou cair, tá? Mas ali embaixo já é a parte da corda que eu filmei. Despeçam-se! Estamos na Cachoeira do Sem Fim, ali a entrada. Deixa eu fazer a trilha aqui agora. Ó, gente, que legal. Uma casinha feita de barro. Legal. Olha, quem nunca viu uma, é assim. Nossa. Gente, aqui a trilha é bem fácil, ó, ela é toda assim meio de escadinha. Ali, ó, chega a 500 metros. E a gente chegou aqui nessa divisão. A gente vai ver então a primeira cachoeira ali, ó. Let's go. Essa é a primeira cachoeira. Linda. Gente, essa é a primeira cachoeira, a gente estava lá embaixo. Estamos chegando aqui na segunda. Nossa, velho. Primeiro vamos olhar a beleza. Olha isso. Essa menorzinha. E chegamos aqui na terceira cachoeira. O Edu já tá lá se aventurando. Olha lá. Muito lindo aqui. Em todas as paradas aqui das cachoeiras tem lixeira. Tem um lixinho no chão, tá certo. A gente tem que preservar, galera. Pelo amor de Deus. Tem até uma boia ali, ó, pra salvar o Edu. Aproveitar que não tem ninguém aqui, só a gente. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu tentei explicar no outro vídeo sobre ter várias partes de vidro no chalé, que é aquilo ali. E aí você fica vendo a parte de fora, o que remete a uma cabana de acampamento, que seria o glamping. Ó, aquela lá também tem. Sem contar que é beautiful. Ó, que fofo. As partes de vidro que eu falei. Gente, só pra finalizar o assunto, lá na Cachoeira do Sem Fim a gente foi recepcionado pelo Luiz, super simpático inclusive, e lá eles cobram uma entrada de 10 reais por pessoa, então as duas cachoeiras que a gente foi, elas são em propriedade privada, tanto a Cachoeira do Meu Deus quanto a Cachoeira do Sem Fim. E aí tem essas taxas aí que você paga pra entrar e visitar. É, as duas não precisa de guia, você pode fazer sozinho, ou você pode também contratar um guia se você não tiver segurança, não tem problema nenhum.
Enfim, eu acho que eu já vou encerrar o vlog aqui, porque acho que a gente não vai fazer mais nenhum outro passeio. A gente já vai embora amanhã e agora a gente vai aproveitar aqui o restinho de dia aqui no glamping. Acho que eu já mostrei tudo que tinha para mostrar para vocês. Se eu voltar aqui, vocês já sabem como é que é. Mas eu vou encerrar por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Assisti todos os vídeos aí desse rolê que rendeu muito o assunto. E eu tento fazer sempre de uma forma muito completa, com muita informação. Já segue lá o Instagram do Cola na Roda também, porque eu vou postar várias informações, várias curiosidades bem legais lá com as fotos. Coisas que eu acabei não falando aqui no vídeo, que são mais curiosidades assim. Por exemplo, vou falar do Rio Ribeira, o bate-papo que a gente teve com os guias que a gente conheceu por aqui, enfim, segue lá que vai ser bem legal. Espero que você tenha gostado. Um beijo enorme, até o próximo Cola na Roda. Se inscreve, deixa o like e é nóis. Só pra finalizar, eu fiquei de mostrar aqui durante o dia, e aqui a área da massagem, né? Eu fiquei de mostrar, esqueci de mostrar. E aqui é assim a área da massagem. E aqui do lado nós temos a jacuzzi. Aqui é a sauna. Aqui a área da jacuzzi. De dia, na verdade já de tarde, são acho que 6 horas agora. Ó, grandona. Agora sim, despeçam-se do Petar, a gente vai curtir mais um pouquinho aqui. Falou! -se.